Olá, seja bem-vindo aqui ao nosso canal no YouTube. Sou o Dr. Paulo Valzac, lhe dou boas-vindas, é claro, e aloha, bem-vindo à família Ho'oponopono. Bem, hoje eu quero compartilhar algo diferente com você. Uma história, inclusive, inspiradora. Uma história de transformação. E olha, nós não estamos falando de conceitos, teorias, nada disso. Nós estamos falando da vida real. Pessoas como eu, como você, que de alguma maneira estão buscando e decidir fazer uma transformação, uma mudança aí na sua vida. Então eu quero apresentar o meu aluno, o Marlon, na esperança de que ao ouvir esse testemunho, isso possa também te motivar, te inspirar, para que você encontre o seu caminho. E isso é importante para todos nós, para viver uma vida melhor. Então vamos lá, em um clique você vai ouvir um testemunho especial de um dos nossos alunos aqui, que fez uma jornada e está realizando de transformação. Aqui, ó. Será que o desejo de cada um de nós está em melhorar as condições de nossas vidas? Então, precisamos de uma cura. E para isso, dar um mergulho na essência interna, despido do ego, para só depois vislumbrar mudanças benéficas com as transformações lá fora. A harmonização interna, para depois se inspirar e buscar concretizar algum propósito. Penso que o trabalho mais difícil do ser humano está naquele que exige o esforço da lapidação própria, como lascar a pedra bruta. Claro, isso mexe com os nossos brios, orgulho, vaidades, nos exigindo uma verdadeira cirurgia moral. Saudações. Eu me chamo Marlon Leonardelli, falo da Serra Gaúcha e estou aqui para compartilhar contigo alguns sentimentos e a minha satisfação como estudante e aprendiz no espaço Mente Plena. Na condição de seu colega de estudos, ou ainda não, me vejo como um buscador de ferramentas que auxiliem o aprimoramento pessoal e profissional. Nos últimos 40 dias, venho tendo o apoio da mentoria do psicanalista Dr. Paulo Valzac. Recentemente, concluí dois cursos sob orientação dele. Estou inserido no terceiro. Com os 12 passos do Ho'oponopono, o meu senso crítico se abriu para receber pílulas de um formidável método de cura havaiano, onde aprendemos a técnica da limpeza de memórias, varrendo do subconsciente bloqueios, transmutando feridas emocionais lá armazenadas, e recebemos técnicas de conexão interna, respiração, oração ancestral, purificação, repetição de palavras-chaves de arrependimento, transmutação e limpeza. O certo é que estamos todos conectados. E o que eu curar em mim mesmo, estarei curando nos outros, inclusive em ti também. Antes de pré-julgar e punir alguém, ou a ti mesmo, o aprendizado de que é preciso alinhar razão e emoção, aceitar com o coração e humildade, reconhecendo que o que eu vejo nos outros antes está em mim. Aceitar o presente, criar entusiasmo para o futuro, ter muita fé, porque tudo é possível com as condições certas. Sem resistência, se absorve hábitos simples, mas profundos, compreendendo que a paz tão almejada é possível. Ela é o ponto de equilíbrio no pensar, sentir e no agir. Quando aceitamos, entregamos e confiamos, acabamos sendo merecedores de dádivas. Já dizia o pintor italiano
Michelangelo Buonarroti. O amor é a asa veloz que Deus deu à alma, para que ela voe até o céu. Essa é a força mais poderosa do universo. Pois é, ao longo dos cursos de Ho'oponopono, com uma ampla variedade de áudios, vídeos, arquivos em PDF, o Dr. Paulo é categórico na vivência do princípio de que, se eu limpo em mim, também limpo em você. São memórias enraizadas que precisam ser transmutadas. Meus amigos, que não permaneçamos na escravidão kármica, estagnados por escolhas mal sucedidas, apesar de termos o livre-arbítrio da opção, porque a vida é feita de escolhas e de momentos únicos. Toda ação gera uma reação, e o universo conspira para tal. Somos chamados, ao longo do curso, a vencermos a natureza do lado escuro em favor da luz. E a luz nunca perde contra os esforços das sombras. Ela brilha ainda mais. Esta é a razão da existência. Lembro do dia em que eu conheci o trabalho do professor de terapias emocionais do Instituto Poder da Mente, na época, Dr. Paulo Valzac, naquele ano de 2017, quando eu ainda atuava no radiojornalismo e adquiri o CD-DVD combo com 6 ferramentas de arquivos do Ho'oponopono, este fascinante método de cura milenar havaiana, convidando repetir as palavras-chave: sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Hoje, com o avanço da tecnologia, aprimoramento das redes sociais e aplicativos virtuais, o atual espaço Mente Plena oferece também o suporte da comunidade diária das mensagens de sabedoria. Já o curso de Decisões Conscientes te conduz a uma reflexão sobre o efeito das escolhas. Você é levado a uma compreensão da impulsividade. E aí? O que acontece quando a chapa esquenta e agimos sem pensar, nem medir as consequências? Eu refleti muito, entendendo a influência das emoções nas decisões momentâneas. Nos deparamos com ótimas ferramentas, as quais podemos levar para a vida toda, como, por exemplo, a tabela de avaliação dos prós e os contras. Enquanto respiramos e refletimos com calma, pesando os benefícios e desafios em tal projeto, antes de optar por qualquer ponto de partida. Você tem uma abordagem sobre as crenças limitantes, aquelas barreiras invisíveis que trazemos na nossa mente desde a infância, verdadeiras travas que agem como sujeiras no carburador do nosso veículo mente, enfraquecendo a saúde mental e física, prejudicando até a evolução da tomada desde decisões para boas escolhas. Neste curso, você recebe insights que dão um boot no cérebro, invertendo a possibilidade de margem para pensamentos sabotadores, reformatando a mente em um treinamento constante. Há exercícios para desconstruir ilusões e expectativas irrealistas, ou saber lidar com mágoas e ressentimentos, resiliência emocional e flexibilidade cognitiva. Ser capaz de se adaptar às mudanças, criando um novo caminho com decisões conscientes. O poder da paciência e do tempo na tomada de decisões. Uma avaliação entre razão e emoção.
Enfim, entendemos que, embora não tenhamos o controle das circunstâncias da vida, nós podemos, sim, decidir a forma de como iremos responder a elas. O caminho do sucesso é o desejo ardente de expressar a força do infinito. Por fim, pessoalmente, eu prossigo estudando e aprendendo com a imersão no Ho'oponopono, absorvendo os princípios dos sete pilares Runa, o caminho secreto para o mergulho em si mesmo. É maravilhosa a compreensão de que, quando nos abrimos para a divindade, transmutando as condições negativas das nossas memórias e, consequentemente, trabalhando em prol da coletividade, acabamos por manifestar o eu divino que nos criou. Lembremos da máxima: Ele nos criou à sua imagem e semelhança. Então, fechemos o acesso para pensamentos sabotadores. O importante é querer e decidir fazer o diferente, mudar e dar um sentido positivo à vida. Tudo que praticamos de positivo na existência terrena acende uma luz na consciência. Esse é o sentimento que eu li e ouvi durante acesso ao material. Aprendi e absorvi com o estudo, através dos cursos do Espaço Mente Plena, sob supervisão e tutoria do professor Dr. Paulo Valzac, o qual compartilho contigo e te convido a conhecer e se inscrever. Já dizia no passado o psicoterapeuta suíço Carl Jung: quem olha do lado de fora, sonha. Quem olha do lado de dentro, desperta. Almejamos tanto a paz mental e espiritual. No entanto, a paz do eu supera todo entendimento. Sem sombra de dúvida e com toda certeza, cada um de nós, trabalhando em si mesmo, tem o poder para modificar o mundo, tornando-o cada vez melhor, mais humano e solidário. Gratidão pela sua atenção.